Fala galera, nessa videoaula vou ensinar para vocês a como utilizar o LibreOffice Base para gerenciar o banco de dados SQL Server da Microsoft no Linux Ubuntu. Bom, por que isso? Porque às vezes a gente precisa trabalhar com SQL Server, né? A gente pega um cliente aí que já utiliza essa base, então a gente vai desenvolver em cima dela. Então, o SQL Server já funciona no Linux também, acho que desde 2015, se eu não me engano, ou 2016. Então, se você ainda não tem e pretende ter o SQL Server, então o site para baixar é esse daqui da Microsoft. Ou basta você pesquisar aí no Google por SQL Server 2017 for Linux. Vem aqui na parte de download the preview. E você vai baixar aqui a versão para Linux. Aqui ele segue todo um passo a passo do que você deve fazer. Aqui, Então você vai seguir aqui os passos para fazer a instalação. Aqui, esse aqui é o comando para você verificar como é que está o status do seu SQL Server. No caso, o meu já está rodando. Vou até usar aqui esse comando no terminal. Olha só, está ativado aqui o MS SQL Server Service. Está rodando. Então, vamos à parte que interessa. Vamos precisar aqui também vir na parte de downloads aqui nesse mesmo site para baixar o drive JDBC que nós iremos utilizar. Bem aqui, Connectors. Vamos baixar aqui o Microsoft JDBC Drive for SQL Server. Bom, você vai fazer o download desse driver aí e vai salvar na sua pasta de downloads ou qualquer outra de sua preferência. Mas é preciso tê-lo para poder funcionar. Então, vamos abrir aqui agora o LibreOffice Base. Nós vamos deixar do jeito que está aqui mesmo. Essa mesma opção, criar um novo banco de dados. Vamos clicar em concluir. E deixa eu salvar aqui na minha área de trabalho. Vou colocar o nome de LibreOffice MS SQL. Vou colocar aqui um server. Perfeito. Vamos salvar aqui. Foi salvo. Então ele vai abrir essa janela aqui. Após abrir essa janela, nós vamos clicar em Ferramentas, Opções. Vamos navegar até a opção Avançado. E vamos adicionar aqui um caminho da classe. No caso, o meu já adicionei. Vocês vão clicar aqui em adicionar um arquivo. Você vai navegar até o jar que você baixou. No caso, o meu tá salvo aqui na pasta SQL JDBC 6.0, que foi que eu baixei aqui do site, que eu mostrei para vocês. Então, eu selecionei ele. Aqui eu tenho a versão, quando você baixa o drive descompacta o zip, ele tem a versão do JR7 e do JR8. Como eu estou usando o Java 8 na minha máquina, eu utilizei o drive JDBC com o JR8. Então eu dei um abrir, no caso ele já está adicionado aqui. Eu dou um OK. E pronto. Feito isso, você pode fechar aqui o LibreOffice de novo. Vamos abrir ele novamente. Agora que ele foi armazenado o JDBC, nós vamos clicar nessa opção aqui, conectar a um banco de dados existente. Usando o JDBC,
vamos dar o próximo. E aqui na URL, como está mostrando no exemplo, vamos digitar aqui o nosso driver, que é o SQL. Na verdade aqui é o URL, né? É o SQL Server, // o seu localhost. Se você quiser, pode digitar também o número da porta, 1433. Essa aqui é a porta padrão do SQL Server. E aqui na parte da classe do driver JDBC, a gente vai digitar o caminho do driver daquele JDBC do SQL Server que nós inserimos agora. O caminho seria com.microsoft.jdbc.SQL Server Driver. A gente pode testar aqui, ó, a classe. Ó, o drive JDBC foi carregado com êxito. Bom, então aqui ocorreu tudo bem. Você vai colocar aqui o nome do usuário, geralmente é o SA, né, que é superadmin. E aqui você vai marcar a opção de senha obrigatória e vai mandar testar a conexão. Aqui eu vou digitar a minha senha. Esqueci aqui, peraí. Pronto. Dá um OK. E a conexão foi estabelecida com êxito. No próximo, abrir o banco de dados para edição. Pronto, vou dar o concluir. Vou salvar aqui no desktop, com o mesmo nome aqui, e vou substituir esse antigo. MS SQL Server. Ele vai perguntar se eu desejo substituir, eu vou dizer que sim. Então, toda vez que eu quiser utilizar meu banco de dados agora, basta eu clicar aqui nesse ícone que eu salvei na área de trabalho, que ele já vai automaticamente conectar aqui no meu DBO. Como vocês podem ver, ó, eu estou conectado ao localhost 2.1433, né, que é a porta default. Então vamos lá. Se eu quiser usar aqui as carries, basta vir em ferramenta em SQL, colocar aqui o comando select name from sys.database. Esse comando aqui é só para eu verificar todas as minhas bases de dados instaladas aqui nesse banco. Vou executar. Aqui estou logado no master, que por default ele vai logar no master mesmo, mas eu tenho outras bases instaladas aqui. Como eu faço para criar uma base? É simples, usando esse mesmo caminho aqui de ferramentas e comando SQL, eu posso simplesmente criar, create database, e vou adicionar um nome para minha base de dados. No caso, posso colocar aqui testbase, vou executar carry, um comando executado com sucesso. Agora, como é que eu faço para alterar essa base de dados? É simples, eu estou conectado no master, né? Então eu vou vir aqui em editar, banco de dados, propriedades. Então, como eu estou conectado aqui no master, né? Então basta eu adicionar aqui um ponto e vírgula e adicionar o database name igual à base que eu criei agora, que seria testbase. Vou testar a conexão, vai pedir a senha de novo. Essa senha aqui você atribui
na instalação mesmo do SQL Server. Naquele tutorial aqui da própria Microsoft vem dizendo para você como fazer as configurações adequadas. Enfim, depois que eu digitei a senha, a conexão foi estabelecida com êxitos, ok. Eu já estou utilizando aqui o database name, né, com o test base. Então, eu não tenho nenhuma tabela, então por isso que não vai aparecer nenhuma tabela aqui. Então, eu vou ter que criar a tabela ainda. No caso, vim aqui em ferramentas, SQL. Eu posso vir tanto por aqui quanto por aqui. Criar a tabela no editor. Tá aqui, ó, test base. Já está aqui minha tabela. Vou criar a tabela por aqui. Vou colocar aqui ID. O campo vai se chamar integer, né? Int identity, porque utilizando esse campo aqui, ele vai adicionar um autoincremente. Ó, valor automático. Se eu colocar o mouse aqui em cima, deixa eu só aumentar essa tela. Se eu colocar o mouse aqui em cima da opção, ele vai dizer aqui, ó, determine se esse campo deve conter valores de incremento automático. Eu vou dizer que sim. Então, automaticamente ele já vai inserir aqui um primary key, uma chave primária. Olha só. Então, eu vou clicar aqui no salvar, escolho a minha base de dados e onde eu quero que seja salvo. Vou selecionar aqui DBO e vou atribuir o nome para a tabela. Vamos colocar aqui exemplo e vou salvar. Posso fechar aqui e vou conferir minha tabela exemplo aqui, ó. Então, vou aqui em consultas, criar consulta no editor de SQL, select from exemplo, que é o nome da minha tabela. Pressiono F5. E olha só, eu só tenho um campo ID mesmo na minha tabela que é autoincremente. Bom, pessoal, então é isso. Lembrando que você pode utilizar qualquer JDBC disponível para criar essa conexão com o banco de dados através do LibreOffice Base. Valeu, galera!